Amadas e amados, tudo bem com você? Finalzinho já de tarde, são quase 6 horas, né? Quase chegando aí à noite. Acabei de chegar do trabalho e vou gravar um vídeo aqui pra vocês. No vídeo de hoje eu vou organizar minha geladeira, tá uma bagunçazinha, né? Ainda não tive tempo de organizar. E vou fazer uma janta e vou mostrar tudo pra vocês. Espero que vocês gostem. Quero agradecer a todos que já se inscreveram e acompanham aqui meus vídeos, meu trabalho aqui no YouTube. Para quem não me conhece, sou Cida Santana e convido você a fazer parte da família. Se inscreva, que será um prazer tê-los aqui. Gente, tô tendo um probleminha aqui no YouTube, acho que não só eu, são várias pessoas. O YouTube não tá entregando meus conteúdos, não tô tendo poucas visualizações. Mas eu vou continuar postando. Não vou desistir, porque eu tenho quase 1000 inscritos, posto um vídeo, às vezes não dá 50, não dá 40 visualizações. Não sei se o YouTube que não está entregando conteúdo, mas eu vou continuar postando aqui, não vou desistir. Enfim, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês, como eu já falei, fazendo uma janta e organizando a geladeira. Eu vou virar aqui a câmera e mostrar para vocês a geladeira que está toda desorganizada e eu vou organizar, tá? Se você gostar desse vídeo, por favor, você deixe seu comentário, deixe seu like, compartilhe. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, vem fazer parte da família da Cida Santana. Eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar para vocês. Aqui é a porta aqui da geladeira. Minha geladeira é antiga, tá? Eu não tive condições financeiras de comprar outra. A porta da geladeira caiu. E pra mim, aqui eu consegui fazer com que ela não caísse. Foi o que eu fiz? Eu tirei uma tampa de garrafa PET aqui, ó. E coloquei aqui. Porque aqui no canto da geladeira o ferrugem já tomou de conta o meu. E a porta tava caindo e a geladeira não tava fechando. Aí, no momento, não tenho como comprar outra geladeira. Eu peguei uma garrafa PET, tirei a tampa e coloquei a tampa aqui. Pronto, a porta não caiu mais. Não coloquei, vou abrir aqui a geladeira, não coloquei mais nada aqui de peso na tampa da geladeira aqui na porta. Aqui minha geladeira eu vou organizar, essas carnes foram compradas hoje, antes de eu sair para o trabalho, não tive tempo de organizar. Vou organizar aqui essas sacolas e vou fazer uma janta e vou mostrar tudo pra vocês. Então vamos para o vídeo. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life.
They wanna be liked by everybody in sight, but trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. It's strong to care about what you can't afford. Memories are ready to explore, so just don't be ignored. Go after more, go after more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la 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 la, la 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 la, oh, oh. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la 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 la, la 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 la, oh, oh.
aqui é filé de peito, eu parti no meio, ó, os filé. Aqui botei sal e vinagre, vou lavar para poder escaldar. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. Aqui o feijão é o que sobrou do almoço, tá? Tá temperado, ó. Tem tomate, pimentão. Eu vou só jogar aqui, quando refogar aqui a cebola, murchar, fazer um baião de 2. Aqui já refoguei lá, como eu mostrei pra vocês, a cebola, botei o feijão. Botei água, deixei ferver e já ferveu, já coloquei aqui o arroz, vou deixar secar para me abafar. Vou colocar alho, que eu pisei 2 dentes de alho, amassei aqui 2 dentes de alho, não tirei a casca, coloquei aqui. Colocar salsinha, cebola desidratada e alho desidratado. Colocar pimenta calabresa um pouquinho. Vou colocar aí um pouquinho desse tempero aqui, cominho. Vou colocar chimichurri picante. E vou colocar um pouquinho de sal. E um pouquinho de corante. Aqui já tá no ponto. Vou fritar os bifezinhos aqui, os mini bifes de frango. Vou deixar aqui marinando um pouco. Quando o arroz ficar no ponto, enxugar, cozidinho, eu mostro pra vocês. Porque o meu fogão só tá prestando uma boca. E eu tenho que cozinhar uma coisa de cada vez. Que o arroz já tá no ponto. Agora eu vou fritar aqui peito de frango. Coloquei uma gordura. Vou colocar aqui peito.
A galinha fritou. Aqui tá o arroz, baião. Vou colocar aqui. Espero que vocês gostem do vídeo. E até o próximo vídeo.